no ar, Almoço de Estrelas. Gente, o nosso programa hoje está internacional. Nosso convidado está fazendo um sucesso danado na Europa. Dá uma olhadinha no vídeo. A máxima temporada! Peraí! Para, para, para! Bere, bere, bere! Para, para! Criador do Eletronejo, com a gente, Alex Ferrari. Obrigado por você ter vindo ao nosso programa. Eu que agradeço. Prazer grande estar aqui com você. Agora, eu posso contar um negócio pra você? Na hora. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ó, essa menina. São três homens. E aí eu tinha que fazer essa proeza. Falei, vou colocar uma mulher bonita, senão não vai dar ibope. E agora eu coloquei, tá aí, uma ibope e sucesso. Nossa, você sabe que quando eu cheguei nesse programa, eu tava me sentindo no Faustão, cara. Nossa, chique do que último. Nossa, eu vi essa mulher bonita no meu programa, falei, nossa, tô no Faustão. Gente, aqui é a DJ Easy, que na verdade, assim, ela é responsável pela parte... Ela é a parte do DJ, né? Ela que salta as músicas, que faz o comando aí, a gente canta e os,
galerinha ali comanda também no sanfona e violão. Agora, gente, pensa num caba de sorte. Ele faz o que gosta, ganha uma grana violenta e já tem uma mulher dessa pra comandar o negócio. Nossa, é Alex. Chique, chique. É chique, é um caba de sorte mesmo, hein, Alex? Sorte de estar aqui com você, com esse monte de comida gostosa aqui. É isso, hein, é, mas vou falar, isso é falsidade, porque tu foi lá no, naquele gordinho, como é que chama aquele gordinho que ele foi lá? No Gilberto Barros. É. Aí tu foi lá, falou que tu tava amando ele... E tu levou uma champanhe pra ir francesa. Pois é, pois é, não deu. Se eu tivesse ido já pra Turquia, eu traria alguma coisa pra você também. Mas eu não fui, vou em agosto. O Alex, ele tem um grande problema. Ele odeia peixe, é alérgico a fruto do mar. Então, nós vamos fazer uma picanha pro Alex, assada com alecrim. Eu já tô dando uma bisoiada ali, eu sinto que o negócio tá me chamando ali, ó. Mas eu vou esperar. Tu é chegadinho em carne? Muito. É? Muito, muito, muito. Então, pessoal, picanha assada com alecrim, vamos colocar uma batata, vai anotando os ingredientes aí. Alex Ferrari, vem comigo assim, hein? Hoje eu vou sair pra dançar e beber. Alex, deixa eu fazer minha comida aqui, vou fazer rapidinho aqui, tá. Mas eu quero te fazer uma pergunta. O seu nome não é Alex Ferrari, né? Não, meu nome é Levi de Oliveira Silva. Prazer. E por que que você botou Alex Ferrari, cabra? Rapaz, é negócio de empresário, assim, essas coisas. Fala, empresário, tem que ter um nome legal, artístico. Ai, daí, aí tive que colocar Alex Ferrari, falar que é mais chique. É? Aí coloquei Alex Ferrari e ficou, e pior que tá pegando. Pessoal, é o seguinte, ó, a picanha é muito fácil. Eu vou dar duas dicas pra vocês. A primeira dica, a picanha, quando vai fazer churrasco, você mete aquela gordura toda aqui, deixa o bicho... Aqui não, aqui nós vamos ter que tirar um centímetro. O Edu Guedes já tirou pra gente um centímetro da gordura, então a gente não vai precisar tirar agora, é só temperar. Outra dica, põe a gordura pra baixo do refratário. No churrasco você põe pra cima, porque é pra ela derreter e pumba. Quando aqui você não. Falou, como é que é o nome mesmo? O quê? O nome disso aqui? É refratário. É inglês, né? Não, é português, é francês, é francês. É porque eu não conheço. Gente, pra mim, esse aqui era bandeja. É, a bandeja, Alex, é só lá em Rondônia. É, Rondônia é bandeja, né? Bandeja. É bandeja. Coloca na bandeja aí. É, mas na França é bandeja. Plumeixo? É. Agora, nós vamos só temperar. E tu sabe qual o tempero que vai aqui, não? Não. É muito fácil. Sal à vontade. Alex, você é um cara novo. Gente, eu vou fazer um comentário. Pode falar a idade? Pode, não. Pode falar, não tem ele problema não. Ele parece um Paquito, mas já não é mais um Paquito. É. Tô aí na ele fase já passou dos 30, não vale que tu tá nas fases eu não. Eu tô na fase dos 16, você tá me jogando pros 30? Não, já passou dos 30. E é o seguinte, por que que tá bonitinho assim? Porque o cara tá ganhando dinheiro. E aí quando ganha dinheiro, né, Alex? Tem duas coisas que o cara faz. O dinheiro baixa a idade, né? Ah, tu gosta de alho? Chique. É? Então, sal, alho, ó. Vou falar um negócio pra você. Rapaz, arrumei essa luvinha aqui, tá dando um charme, hein? Chique. Agora, o que que eu vou colocar aqui? Deixa eu ver aqui no meu papelzinho. Sal, alho, tempero, misture com tomilho. Tomilho. Tu sabe o que é tomilho? Primeira vez que eu tô ouvindo essa palavra. Ah, Alex, para milho, com isso. Milho, eu sei que é aquele negocinho amarelinho. Então. Né? Que as galinhas gostam. Então, isso é mais é o parente dele, entendeu? É. Disfarçado. Aí o cara fala assim, o que que é isso aqui? É um tomilho. Tomilho, mano, tomilho. Já tá pronto agora, é só botar essa picanha no forno, que já está ligado. E o seguinte, o pessoal fala assim, não, esse programa, as coisas não acontecem. Põe a mão aqui, Alex, pra tu ver se tá quente ou não. Ih, rapaz, chegou o verão aqui, hein? É. Agora, Alex, a gente vai relaxar batendo um bom papo. Alex, deixa eu te fazer um comentário. Sim. Como é que você chega e fala assim, vou fazer eletronejo? Olha, essa ideia do eletronejo, ela já surgiu bastante tempo. Porque eu sou um cara meio louco, assim, que eu gosto de estar inventando as coisas, né? E eu vi, percebi que no Brasil, a música eletrônica lá fora é muito aceita. E o sertanejo chegou agora há pouco tempo lá para fora. Aqui no Brasil predomina muito sertanejo. E predomina música eletrônica, que são praticamente duas músicas assim que sempre teve. Ó, eu já conheço a música eletrônica, a música sertaneja há muitos anos. E o que eu fiz foi a união. Só que a música eletrônica não tinha muito essa questão de gaita, de violão. E eu adaptei essas duas coisas e, por incrível que pareça, isso aí foi uma ideia que se explodiu. Agora, Alex, assim, ó, por que que tu foi arrebentar a boca lá na Europa? Por que que tu não foi parar, por exemplo, na África?
E se eu falar pra você que tá tocando na África? Não, eu sei tem que tá os tocando. Vídeos, tem os vídeos. É. No Japão tem os vídeos também, coreano, pessoal. Tem. Mas tudo, por tem que tudo. Europa? Tu fala assim, nossa, eu quero levar uma vida mais sossegada, vou pra França. Hã? Eu não sei, eu acho que é a questão da sobre a música que estourou lá, eu acho que é a questão da letra, que, por exemplo, a nossa língua é a língua portuguesa, mas a música que estourou lá foi a Baraberê. E bará, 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 berê, berê, berê. E na França mesmo, eles nem cantavam Baraberê. Eles cantavam Barra Berê. Barra Berê. Era desse jeito. E eu creio que foi a facilidade da música. É a letra da música. Você sabe que eu vi você cantando, eu entendi que bará, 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 berê, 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 é sacanagem, né? Vou bará, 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 berê, berê. Eu achava que era um argumento, era tipo, o cara tentando conquistar a moça e a moça recusando. Tipo, ó, eu quero bará, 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 e a moça, berê, berê, berê. No fundo, se ela vacilar, ele bará, bará, berê, berê, ela mesmo tem boca. Alex, posso fazer um comentário com você? Você tem muito das tuas músicas assim, eu vou pegar, eu pé, pá, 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 pá. Tu é tão bom assim mesmo no negócio? Eu já tô há 5 anos nessa pegação toda aí. De pá, pega, pega? É mesmo? É, tu é bom mesmo? Assim, tu toma Viagra, não? Ainda não precisa, né? Nada. Não. Mas tá bom, tu é bom mesmo. Tá bom ainda. Posso fazer um comentário? Assim, que assim, a gente tá brincando, porque você é um cara extremamente, ó, gentil, educado, divertido. Agora sim, essa relação com a música, essa forma de música, é técnica. Você fala assim, nossa, Rogério, é o seguinte, isso aqui dá grana, Rogério. Fica cantando muito romance e não dá grana. Aqui no Brasil, vou te dizer que não. Mas lá pra fora, aqui no Brasil, eu nunca andei de limusine. Lá pra fora, eu cansei, eu perdi as contas de quantas vezes que eles foram me buscar de limusine. Pô, eu nunca andei de limusine também. Assim, não é? Eu não falo nem de mim, eu falo de Michel Teló, Gustavo Lima, de outros artistas nacionais. Eu não vejo eles chegando de limusine pra fazer show. E lá eu fiz, inclusive tem vários vídeos meus com esses status aí, que é ostentação que o pessoal fala, né? E que eu fiz lá. E eu toquei em boate que tinha 4, 5, 6 ambientes pra mil e poucas pessoas. Cheguei em boate que tinha Lamborghini, Ferrari estacionada. E aqui no Brasil eu não consigo ver isso. Então, assim, eu creio que o meu eletrônico é mais para fora, já que o sertanejo é mais para o Brasil. Tanto que tem as músicas Se Eu Te Pego, Tchetchere Tchetchê, do Gustavo Lima, ninguém, as pessoas não sabem, mas lá começou a tocar em eletrônico. Remix dos DJs que produziram eletrônico. E agora, nas rádios, começaram a tocar as músicas originais. É assim que aconteceu com Baraberê, é assim que aconteceu com Ai Se Eu Te Pego e com Tchetchere Tchetchê. É a mesma coisa. Uma coisa é a seguinte, é uma poesia essas músicas, né? Aí se eu te pego, bará, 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 berê, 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 e... São lindas. Não, não resta a menor dúvida. E agora a piradinha, né? Piradinha. Ela também tá é sua, né? Minha também, composição minha também. Parceria com outro compositor. Tu chegou na Europa como? O cara fala assim, ó, Alex, pega o avião aqui, desce aqui. Ou tu fala assim, não, vou pra Europa, tu lê alguma coisa. Eu queria saber, sabe por quê, Alex? Eu também tô afim de ir pra Europa. Sabe, eu tô afim de sair dessa vida dura aqui, tô afim de ir pra Europa comprar aquelas Ferrari que tu tem. Nossa, que Ferrari. Pois é, o pessoal reclama, fala, pô, é Alex Ferrari, tem que ter uma Ferrari. Não, mas tu tem uma. Luan não é Santana? Santana não é o carro? Só por isso que tem que ter um Santana? Cara. Me responda. Fiz um vídeo usando outro carro, e ele falou, não, pô, Alex, tinha que ter uma Ferrari no vídeo aí, pô. Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Alex Ferrari é Alex Ferrari. Na verdade, Alex é Ferrari. Mas se fosse colocar o nome dos carros que ele tem, ia ficar Alex, Land Rover, não, Porsche. Não. Então, respondendo a tua pergunta, a questão da Europa, muita gente perguntou isso aí. Eu sempre respondo de um jeito só. Eu fui de avião. É porque eu tenho medo de ir barco, né? É perigoso. Né? Mas me pergunta, mas tu foi pintou lá como, cara? Então, assim, aconteceu através da música e eu fechei um contrato com a produtora de eventos lá, muito grande. E a gente fechou esse contrato e assim, na minha concepção, eles iam fechar 2, 3 shows, igual eu já fui fazer em Portugal, tipo, fui lá fazer 2, 3 shows, mas não, foram 69 shows. Nossa! 69 países! Nossa. Não, 69 países não, desculpe. 69 cidades em vários países da Europa. Então, e tanto que eu agora, tipo, eu tô tentando entrar de férias, porque eu fiquei 9 meses lá, né? Nós vamos virar de um bloco pro outro e aqui nós explora, viu, fio? Pode ficar sossegado. Alex Ferrari. Piradinha, ela tá maluca, ela tá doidinha.
piradinha. Ela tá doidona, fora da casinha. Ela não anda, ela desfila. Quando chega na festa, arrasa na pista. A galera olha, todo mundo quer pegar, mas ela tá de boa, só querendo dançar. Mas depois do tempo bebe, fica piradinha. Ela desce o salto, a gatinha perde a linha. Piri, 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 piradinha. Ela tá maluca, ela tá doidinha. Piri, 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 piradinha. Ela tá doidona, fora da casinha. Ela desce o salto e a gatinha perde a linha. Piri, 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 piradinha. Ela tá maluca, ela tá doidinha. Piri, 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 piradinha. Ela tá doidona, fora da casinha. Piri, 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 piradinha. Ela tá maluca. Piri, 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 piradinha. Ela tá doidona, fora da casinha. Vai! Estamos de volta, eu, Alex Ferrari, o caba que mais pega nesse planeta. Agora, Alex, você sempre cantou, ou você tinha, cantou música desse tipo, ou você queria falar outro tipo de música? Você cantou funk, não cantou? Já cantei funk também. Inclusive, eu tenho até uma que chama Sanfona Mix, que, se não me engano, em 2008, ela tocou muitas regiões do Brasil. Fiz muitos shows no Brasil. Eu conheci, eu acho que só tem um lugar no Brasil que eu não fui, que eu acho que é o Ceará. Você nunca foi no Ceará? Acho que é o Ceará, eu acho que Ceará e Salvador, se não me engano. O resto eu fui tudo. É mesmo? Trabalhando. Trabalhei 3 anos com um projeto de funk e... Bah, eu fiz essa música da Sanfona Mix e bombou. Tu se lembra da música? Acho que eu lembro. Vamos lá? Vamos dar uma puxadinha aqui? Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix. Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix. DJ, aumenta o som que eu tô pronto pra ensinar. Solta a Sanfona Mix pra galera agitar. DJ, DJ, aumenta o som que eu tô pronto pra ensinar. Solta a Sanfona Mix pra galera agitar. E aí, DJ, solta a Sanfona Mix. Isso aí. Essa foi a música que estourou em 2008. E a gente rodou o Brasil todinho aí, trabalhando nesse projeto aí. E aí, mas aí eu não estava muito contente com esse negócio. Aí eu falei, vou montar um projeto assim que eu leve para a minha vida inteira. E aí entrei com o projeto Alex Ferrari. E como tem um ano e meio só, que eu tenho um ano e meio só como Alex Ferrari, e foi esse respaldo tão grande. Agora, o que tu fazia antes? Na verdade, eu me lembro de tu quando tu cuidava de ar-condicionado. Cara, eu já fiz tudo isso aí, esses ar-condicionados assim, eu já trabalhei. Meu irmão tem uma empresa bem grande que trabalha com ar-condicionado, e sou técnico em reformar, em refrigeração. E mais, eu tenho tanta profissão, e até cabeleira eu sou. Não, olha lá, foi eu que fiz, ó. Tu que cortou a cabeça daquele cara lá? Foi eu que fiz o cabelo dele. Ele tá com raiva de ti, viu, filho? Com certeza. É, deve com raiva de ti. Eu tava aqui perguntando quem foi que fez essa merda, e eu sabia que era tu, cara. É brincadeira, cara. Tá muito legal. Você sabe que faz muitos anos que eu nem sequer eu sei pentear o cabelo.
Pois é, o que aconteceu com o teu cabelo? Me responde aí. Deu piolho. É, deu, daqueles piolho, tipo, piolho canibal. Ele vai comendo tudo. Eu já te falei que você parece com um amigo meu lá de Cuiabá, o Carioca, hein? Carioca, é... gente do bem, né? É, do bem, Carioca do bem, que é igual você, é simples assim, igual você. Deixa eu falar um negócio pra você, você é lá de Rondônia. Sou de Rondônia, Ariquemes, Rondônia, é o interior, 200 quilômetros da capital ali. E como é que você sai assim, tava lá em Rondônia, quem te enxergou lá? Na verdade, ninguém me enxergou, eu fui pulando em galho em galho, eu morei minha vida até os 19 anos em Ariquemes, Rondônia, morei 2 anos em Cuiabá, né? E 1 ano em Curitiba, 1 ano em São Paulo, e agora eu tô há 5 anos em Santa Catarina. Aí você foi pra França depois? É, fui pra França, fiquei 9 meses na França, agora retornei agora. Ô, Alex, a vida lá na França é facinho, tu come bem, pô, os caras são bons de comida lá. Olha, é, comer facinho em termo financeiro, você come bem. A comida é barato? É barato, em compensação, o salário na França é de 1.000 euros, que dá R$2.500 no Brasil. E aqui no Brasil é 800, 600 e alguma coisa, né? Nem chega nem 700. Não chega nem 700. Para você fazer um almoço lá, você gasta 8 euros. Né? Aqui no Brasil você gasta, dependendo do lugar, aí você gasta. Nós almoçamos esses dias agora aí, eu tive que pagar R$21. Então, se você parar para pensar o salário. Comparado ao valor. É. Uma pessoa de baixa renda lá tem um carro, que é considerado pobre, tem um carro, tem uma casa boa. E os brasileiros que estão lá falam assim, ah, vamos voltar para o Brasil? Quer? Quer nada, nem quer nem saber de voltar para o Brasil. Justamente por questão do salário e segurança. Eu vou falar um negócio para você. Alex, aqui a pessoa não tem carro ainda porque não chegou o bolso a carro, mas está chegando, fica sossegado que para a próxima eleição tem bolso a carro, com bolso a combustível, aqui tem muito de bolsa, cabra. É. Tu sabe falar francês, cabra? Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va. Você entendeu o que eu falei? Não. Eu só fui repetindo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonjour, é olá, tudo bem? É, ça va, é, oh, tudo bem? Aí você diz, ça va bien, tudo bem, sim, tudo bem. Tá, então senhora, até aperta a tecla SAP agora, aula de francês. É. Alex Ferrari, por favor, diga ao pessoal como se fala eu estou bem. Eu estou bem. Quero um ovo frito. Quero um ovo frito. Tem que ser bem frito, bem passado. Agora, Alex, você é um cara que, pô, a gente sabe que você é um cara extremamente divertido ovo, e tal. Ovo eu não sei, mas pedir água eu sei mais ou menos. É, monsieur, s'il vous plaît, de l'eau? Monsieur. Oui, você tinha que responder oui, pegar. Então vamos de novo, vai. Monsieur, s'il vous plaît, de l'eau? Oui. Cabo, vou falar, esse cara tem sacanagem na cabeça. Não. Eu falei o Will, assim, ó. Próxima... Tu tá mal intencionado. Boa bicho. Ideia, minha próxima música vai ser o Will. Nossa, poesia pura. Agora, deixa eu falar um negócio pra você. Aí tu tá lá 9 meses, sem saber falar. Como é que tá se virando? Então, a gente nos shows, na verdade eu tinha 2 tradutores, né? Que era um inglês e um francês, né? E falavam português, só que o francês não falava. Não falava nem português, só inglês, né? Então, eu tinha que me comunicar com português de Portugal, e que também falava inglês e francês, que aí se comunicava com o cara da agência, né? Nossa, era uma enrolação. Que zona, aí ele falava cabra. Pro cara e o cara falava pra mim. Ele falava o cara e o cara falava pra mim. Tinha que ser assim. Primeira vez que eu cheguei lá, eu fiz até um vídeo. O aeroporto da França é muito grande, e como tinha inglês, eu não sei nem inglês e nem francês, era só inglês e francês, aí bah, eu me perdi lá. Gente. Alex, eu tô chegando à conclusão que você é pirado, cabra. As minas piram até perto, tudo porque tudo é através de mim. Eu acho que a música foi bem tudo feito porque por assim, você imagina, cabra, você saiu fora daqui, desceu na França sem falar inglês, francês, e tá tocando a vida, tá ganhando dinheiro. Porque, vamos ser honestos, você fez um show lá, tinha umas 30 mil pessoas te chamando pelo teu nome bastante. E tal. Isso porque tu não sabe nem falar direito. Nada. E detalhe, mas isso é muita gente com a mão pra cima, como se fazia? Lá, jogar a mão pra cima é alemã. Alemã! Ah. O meu show todinho, alemã, alemã. Barabara, alemã, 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 alemã. Só alemã, alemã. Todo mundo jogava a mão pra cima. Assim, velho. Aí o show ficava animado, né? Eu vou falar um negócio pra você. Alex, você sabe que eu tô pensando seriamente em terminar esse programa e sair fora. Não, tá louco. Eu vou pegar uma graninha, pegar uma passagem e vou descer lá na França, vamos bicho. Vamos lá. Agora, e agora é verão lá, né? Paris, tem um rio lá que corta Paris, né? Da Torre La Eiffel. E esse rio tem uns cantinhos... Como é que chama esse rio mesmo? Ih, rapaz.
Tietê. Peraí, deixa eu ligar. Assinala o correto, Tietê. Não, o Tietê tá um pouquinho só mais... Mas o odor dele, só um pouquinho mais... Segunda alternativa. Aquele rio lá de... Que o São Francisco? Ah. Ou o rio? Sena. Qual que é? Eu acho que é o rio Sena. É isso mesmo. É, então, no verão, tem a calçada e o asfalto, onde passa do lado. Então, eles jogam areia ali. E as pessoas colocam as cadeirinhas ali e fica ali. Tipo, que nem uma praia, digamos. Um piscinão de ramos ali. Se voltar pra França, os caras vão te pegar de pau, meu irmão. Nossa senhora, ixi. Que nem diz o Gabriel, tô morto. Imagina, piscinão de ramos no Rio Sena. É, tá valendo. Mas, Alex, assim que é legal mesmo, legal. Eu achei interessante, porque a praia é muito longe lá. Lá é o contrário, né? O norte é frio e o sul é quente, né? É uma coisa meio... Tá ligado, né? Agora, Alex, vamos ser honestos, caba. Quantos lugares você foi? Ixi, eu fui muito, hein? É? É, se eu falar aqui, eu tenho certeza que eu vou esquecer. Eu vou falar três países, tu fala se tu foi nesses três países. Venezuela, tu foi? Não, Venezuela aqui, né, na América. Ah, isso não vale, não, né? Não. Aqui eu só fui Argentina, vale. Paraguai. Bolívia eu já fui. Tu foi pra Bolívia? Bolívia já fui. Tu foi pra fazer o que na Bolívia, cabra? Você não ia se dar bem lá na Bolívia. Por quê? Porque as bolivianas gostam do piolim, né? Gosta de piolho? É, né? Ah, é? E você não tem? O que vai ganhar? Não tem nada, né? Gosta de piolho? Gosta. O que uma mulher faz com um homem com um piolho? Eu só vou ficar assim, ela... ó. Imagina! O cara vai ficar assim lá na Bolívia, ó. Aí, menina. Lá é assim, ó. É, na Bolívia é assim, ó. É, aqui no Brasil eu falo, amor, faz um carinho em mim. Aí o cara fala pra ela, amor, pega um piolinho em mim. Ah, pega um piolinho em mim? Que coisa mais romântica. Mas é, o povo lá é muito, muito gente boa. Bem, amor, bem. Pega um piolinho em mim. Tô perdido. É. Agora, ô Alex, nessas andanças todas, qual foi a situação mais divertida que você viveu? Mais divertida? Bah, tem uma que eu acabei me esquecendo agora aqui. Eu posso contar uma que eu soube? Tá, pode falar. Se provavelmente é deve ser coisa da assessora. Não, não, vou falar um negócio. Ou da Tati. Não, eu tava um dia, eu vou falar, eu tava na França, aí eu falei assim pra um pessoal, pô, vou entrevistar o Alex Ferrari. Aí o cara falou assim, pô, ele é viado. Não, cara, que é isso? Ah, falei, não, ele falou isso na rádio, ao vivo. Foi, não, não, a história foi assim, ó. Tinha uma tradutora, só que ela era francesa e falava português porque veio morar no Brasil. Não sei se foi ela que não entendeu. Mas a pessoa perguntou se as pessoas que iam no meu show, foi o que eu entendi, que as pessoas que iam no meu show era homem ou mulher. Eu falei os dois. Mas, na verdade, o cara que estava entrevistando perguntou se eu gostava de homem ou de mulher. E eu respondi os dois. Fiquei. E eu saí assim, ó. Todo cheio, sabe? Todo cheio da moral e tal. E depois... Eu fui entender que ela tinha perguntado se eu gostava, Alex, de homem. Mas, Alex, é mundo moderno, filho. A gente pode tudo, filho. Pois é, né? Agora, foi... pra nós, tu gosta dos dois, não? Não, eu gosto só de mulher, só. Então tá, agora, Alex, assim, ó, quando... Ah, vai passar de um bloco pro outro já? Pô, tava tão bom o papo. Então é o seguinte, gente, aqui tem que obedecer que a direção tá dizendo. Agora é a hora do break. É break ou break? Ah, break é aquele negócio assim, né? E break é de intervalo, né? Porque quando eu era mais novo, fazia os danças. Os caras falam break pra mim. Se quebrava todo. Agora eu vi que é intervalo, né? Não tem nada a ver. Nós vamos virar de um bloco pro outro e aqui nós explora. Simbora. Essa é a letra mais fácil do mundo, hein? Simbora. Vara, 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 bere, bere, bere. Vara, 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 bere, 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 bere. Vara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo vara, bere. Quando ele te pegar, você vai ficar louco.
fazer assim, ó. Vara, vara, vara. Vara, vara, vara. Vere, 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 vere. Vara, vara, vara. Vere, vere, vere. É Alex Ferrari fazendo vara, vere. Isso é Alex Ferrari, hein? Vai cair. E aí, Gabriel, sobe. E quando eu te pegar, você vai ficar louco. Louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza, vai tirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Vara, vara, vara. Vara, vara, vara. Vere, vere. Agora eu quero ver todo mundo cantar comigo mais ou menos assim, vai. Vara, vara, vara. Vara, vara, vara. Vere, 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 vere. Vara, vara, vara. Vere, vere, vere. É Alex Ferrari fazendo vara, vere. Vara, vara, vara. Vere, vere, vere. Vara, vara, vara. Vere, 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 vere. Estamos de volta, eu, Alex Ferrari. Gente, é o seguinte, ó, no bloco passado eu coloquei as batatas para cozinhar, esqueci de avisar, mas tá aqui, tá pronto. Agora eu vou fazer a segunda parte da carne, tá aqui. Pense no negócio nervoso, Isis. Aqui é o seguinte, cheirinho, é tudo ao vivo e a cores aqui, ó. Gente, o nosso programa tá passando por uma dificuldade financeira, então só tem uma luva. Mas a gente acredita que tudo vai mudar, não é não? Com certeza. Então vamos lá. Ó, eu preciso virar a carne. Olha só, pessoal, ó. Vou virar a carne. Ó, tô virando mesmo. Rapaz. Nossa, e o cheiro? Olha, vou falar uma coisa a você. Cara, ela não quer virar, a bicha tá viva. Ó. É normal. Vou virar. Aí eu vou colocar a batata aqui, ó, pessoal. Aqui é tudo muito fácil, ao vivo e a cores, ó. Vai colocando as batatas aqui, ó. Deixa eu falar um negócio pra vocês em casa. A gente poderia ter colocado o alecrim na água na hora que cozinhou a batata, mas eu resolvi fazer diferente e vou colocar o alecrim em cima da batata agora. Pense! Ó, aqui em cima da batata. Coisinha fácil, ó. Alex, você sabe cozinhar? Eu faço ovo. Você faz ovo? Ovo frito, é. Ai, que legal. É um prato bem assim, um prato bem que eu gosto de fazer, praticamente quase todos os dias. É mesmo? Come ovo, nada. Ó, vou dar um toquezinho aqui, ó, só pra dar um charme. Meu diretor tá assim, se você colocar esse azeite, eu vou te dar uma porrada. Eu não vou colocar não, ó. Não sou burro. É, imagina. É, claro, vou colocar água. Ó, dá um toquezinho aqui, ó. Só pra dar um cozimentozinho e fazer um molhinho. Mandiná, tá falando aqui no... Tá ouvindo a alma? A espírito, ó, da mandiná, ó lá. Opa! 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 Acaba tá nervoso! E eu acho que aconteceu um negócio bem legal aqui no nosso programa. Eu acho que quebrou o refratário. Vamos ver? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Não. Não, não. Nossa, foi só foi um ar de nervosismo. Então, lá em agora... casa tinha uma taça dessa aqui, ela quebrou aqui. Eu fiz um barulho mais ou menos que nem pronto. Esse também. Quebrou aqui, ó.
Eu vou lhe contar um negócio a você, Alex. Aqui é tudo de verdade. Então, eu tomei um susto agora. Pois tomou? É, fez um barulhinho, filho. Pior que também mesmo. Então, ó, pessoal, deixa eu fazer uma brincadeira, falar um negócio pra vocês. Eu liguei aqui, esqueci de colocar. Nós vamos fazer o arroz. É arroz que tem um truque muito legal no final, vocês vão ver. Ó, pan, o azeite. Aí vamos colocar o arroz. Aqui, ó, ó. Pan. Tudo de verdade aqui, Alex. Já tá assim. Tá ouvindo o barulhinho? Tá até fervendo ali. Aí, vou dar uma fritadinha. Deixa eu falar um negócio pro pessoal em casa. O pessoal fala assim, mas ele fritou arroz pra depois colocar a cebola? É um truque diferente. Isso aqui você... Eu aprendi com a Ana Maria Braga. Sabia disso, não? Se ela souber que eu falei isso, ela mandar me processar. Então assim, ó. Depois põe o alho. Tudo diferente aqui, entendeu? Não. Aí o pessoal fala assim, mas ele tá fritando arroz? Tô fritando. Vocês vão ver depois que eu tô fritando o arroz e já tô queimando ele já, ó. Aqui, ó. Tô queimando ele. É melhor colocar água agora. Alex, senão não vou comer arroz queimado, entendeu? Não? É. É. Aí você pode comer cebola, Alex? Hã? É. E vou fazer devagarzinho aqui, ó. Botar um salzinho. Você sabia que o arroz lá é arroz, é a água, o arroz, e não tem nada mais de tempero. O tempero você tempera na hora, pega um salzinho e coloca ali. Alex, eu tô chegando à conclusão que eu tô entendendo por que, que os franceses são chatos, sabia? Não, é verdade, cara. É. Imagina, esse cara... Toda vez que eu pedi arroz, eles mandavam arroz sem gosto, sem nada, porque é só o arroz e a água. Eles temperam, faz ali e não tem nada, não tem sabor. Agora, ele pergunta, Alex, mesmo com tudo isso, deu pra ser feliz? Dá pra ser feliz lá, dá, né? Pra ser feliz. Que essa graninha que tu tá ganhando lá, né? Mas não é só eu, não. O Gustavo Lima foi pra lá fazer um show lá e chegou aqui no Brasil, foi no programa de TV e também falou a mesma coisa da comida. Eu passei fome. Você é mesmo? Foi. É verdade, isso aí é realidade. Agora? A adaptação, assim, por exemplo, eu comi uma carne lá, que, assim, pra eles é uma carne bem, bem tradicional. Só que pra mim, eu comi, e era isso aí no show mesmo, né? Eu fui fazer o show, e no camarim do camarim nós fomos num lugar pra comer todos os artistas. E eu comi essa carne e logo depois eu passei mal. Mas não foi porque tava ruim, não. É porque o organismo da gente não se adaptou com a carne de lá, que a carne de lá é um pouquinho diferente. Se não me engano, a carne de lá é da Espanha. Que dizem que é uma das melhores carnes, né? Se não me engano. Eu vou falar um negócio a você. Tudo que os franceses construíram na gastronomia, Alex Ferrari vai mandar pro saco. Agora. É, agora. Vou te falar. O pãozinho francês deles é excepcional. E tem qualquer... Sabe, tá ligado? Qualquer coisinha, se for comer, for tomar um café, tem negócio. For almoçar, tem o pãozinho. For jantar, tem o pãozinho. Tudo tem pão. É mesmo? Tudo. Mas, pô, também o cara faz pão francês, tem que fazer direito, né? Agora, Alex, você foi premiado lá, né? Porque tua música ficou um tempão lá na... É, eu ganhei um prêmio lá, foi bem no final de 2012, né? E foi a música mais reputada na rádio e nos clubes da França, em toda a França. Qual foi o maior show que você fez lá? Na Europa toda, qual foi o maior show que você fez? Olha, assim, o maior show acho que deu 31 mil. Mas o mais emocionante, assim, foi o de 19 mil, que foi no Star Floor, que é um evento que traz aí... muitos artistas já consagrados, tipo David Guetta, Tiesto, Rihanna, e foi no Bercy, é um clube muito grande que tem lá. E, tipo assim, eu fui o primeiro brasileiro a se apresentar ali, e de todos os artistas que estavam ali, tinha artista que era... Rihanna? Tinha, Rihanna se apresentou lá, o Justin Bieber se apresentou agora em março, se apresentou nesse mesmo lugar lá. Agora, Alex, sabe que a gente percebe que você é um cara muito antenado? Você tem alguma mania? A mania é tentar fazer as coisas muito certo. E você não acha que esse é o fator do seu sucesso, por Pode exemplo? Ser que seja. Tanto que, ó, por exemplo, tanto que existe produtores, existe compositores e, né, e eu tento produzir as minhas músicas, todas as músicas que você ouve são produzidas por mim. Inclusive essa da Piradinha, que o cantor que interpreta ela, que está na novela, é a música minha. E a produção... que você ouve, a música, a batida que você ouve, é minha, foi eu que produzi. Entendeu? Por que eu fiz isso? Justamente para isso, porque eu não consigo ver outra pessoa fazendo, não é do meu jeito. Falei, não, eu vou aprender a produzir porque eu vou fazer do meu jeito. E fiz do meu jeito e eu faço as coisas, tudo que você ouve aí, eu faço do meu jeito. É eu mesmo que produzo. Agora, Alex, todo mundo tem uma curiosidade de saber o seguinte, alguma dessas músicas faz parte do que você viveu ou que você vive, por exemplo? Por exemplo... Piradinha. Tem essa piradinha na sua vida? Na verdade, na minha vida não tem, mas existe em muitas outras vidas aí. Mas tem uma prima tua aí. Que é pira.
Ah, eu conheço bastante. Toda festa de família, quando ela chapa o cabeção, ela sobe na mesa. Eu conheço. É porque hoje em dia tem muitas mulheres aí que depois que bebe fica realmente sem noção. Só ver nosso arroz? Gente, tá uma delícia. Posso falar um negócio pra você, dona de casa? A gente colocou a cebola atrasada, mas tá dando um toque incrível. E detalhe importante, eu dei umas queimadinhas no arroz, tá dando uma crocância incrível. Olha aqui, ó. Dá uma olhada. Tá incrível isso aqui. Eu acho que pra algumas pessoas fica até bom, porque tem muitas pessoas que não gostam o alho e a cebola queimada, né? Eu mesmo já não gosto assim, eu gosto bem queimadinho. Ah, é? É. Eu gosto tudo bem passadinho. A gente fala assim, das situações mais loucas você não contou. Aquela que foi assim, qual foi a mais de você chegou e falou assim, pô, cara, isso aqui foi muito louco na Sabe minha que elas vida? Colocaram uma que eu fui fazer um show lá em Novo Progresso, no Pará? Não, Moraes de Almeida, no Pará. E eu tava cantando assim. No Pará, você foi parar no Pará. E o piso era muito liso, sabe? E eu gosto de usar esse sapatinho lisinho assim, sabe? E aí tinha uma fanzinha puxando minha perna lá e pá, vai dar cagada aqui. Aí puxou assim, o jeito que ela puxou, meu pé escorregou e eu caí sentado no palco e a perna virada pra ela. Só fez assim, ó, catou no meu tênis e bum, levou embora. Eu tinha que fazer o show sem o tênis. O cara da rádio veio e falou pra mim assim, ó, vamos fazer uma promoção nessa rádio hoje? Aí eu era pra me ter ido embora no mesmo dia, pegar o avião e ir embora. Ele falou, vamos fazer uma promoção na rádio, vamos ver se essa pessoa entrega o tênis. E aí começamos a fazer a promoção, trocar o tênis pelo CD. E a pessoa não foi lá. É sinal é o seguinte, ela deve ter morrido com o chulé aqui, porque o tênis não deu pra voltar. Só bicha, se for. Cadê a moça do tênis? Tá morta. O chulé matou a bicha, entendeu? Gente, nosso arroz tá quase pronto e eu quase queimei ele de novo. Aqui, ó, deu uma coladinha lá no fundo. Olha que truque, pessoal. Deixa eu ver se tá bom aqui. Tu entende de arroz? Eu entendo. Então vê se tá legal, vai. Arroz é aquele negócio, deixa eu ver. Isis, vê se tá bom. Deixa eu falar pra você que tá do jeitinho que eu gosto. Tá mesmo? Deixa eu. Tá. É Isis que importa. Sabe por quê? Porque assim, ó, eu gosto do arroz fritinho. Tanto que quando eu faço arroz. Não, quando eu faço, não, né? Tá 10. 10. Então, olha só o truque agora. A gente vai colocar isso aqui. Vê o que é isso aqui. Isis, vê o que é isso aqui. Isso é castanha de caju, não? Não, amêndoas. Ah, amêndoas. É, amêndoas. Olha só que coisa legal, gente. Bom. Isso aqui é o grande truque do negócio. Põe as amêndoas, dá uma mexidinha. Ó. Aí, olha que coisa mais louca. Ó, sabe o que é isso aqui? Cheira aí. Isso aí é... Como é que é? É canela? Não? Canela. Canela, né? Vou falar, depois da cheirada que ele deu, a canela com pitomba. Eu tô com o nariz aqui dentro. Aqui, tá tudo grudado já aqui. Devolve as canelas aí, cara. Canela com pitomba. Acaba de enfiar o nariz aqui dentro. Ficou até a marca do nariz. Bota aqui que não ficou a marca do nariz dele. Tá que, aqui, nem, tá que, nem, tá que nem o Kiko. O Kiko vai cheirar o churros e... O churros tá grudado aqui nele aqui. Gente, aí dá uma pitadinha de canela, tá pronto o nosso arroz. Nós vamos virar de um bloco pro outro e aí a gente vai explorar esse cara simpático, elegante, bonito e tá com a grana. Cê tá querendo o quê? Eu quero mexer. Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? E aí, DJ? DJ, aumenta o som e bota pra fritar. Que ela já tá louca, louca pra dançar. DJ, aumenta o som e deixa acontecer. Tô curtindo parado, vendo ela mexer. Joga assim! Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê?
vai! Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? Vai, DJ, aumenta. DJ, aumenta o som e bota pra fritar, que ela já tá louca, louca pra dançar. DJ, aumenta o som e deixa acontecer. Tô curtindo parado, vendo ela descer. E tá perdendo a linha, descendo na balada, um beijinho na boca, ela tá virada. E tá perdendo a linha, descendo na balada, um dedinho na boca, ela tá virada. Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? Arrepia! Estamos de volta, eu, Alex Ferrari, Isis, que eu diria o seguinte, a Isis também, ela tem dois melão rei. Melão rei? Nossa, vou falar, parece do tipo rei. Tu não tá entendendo? Eu não posso entender, não. Ah, é? Não dá pra entender, não. Agora, deixa eu fazer um comentário a você, além de ela ser muito elegante, muito cheirosa, muito bonita, ela tem um charme. Pega lá o seu charme. Ah, ali, ó. Gente, isso não é qualquer DJ. Olha só como é o foninho dela. Cheio de Skarovskis. Ah, isso aí deve valer uma fortuna. Filha, mas... Cravado diamante. Vou falar um negócio. Cravado. Dá pra combinar com o aparelho da boca dela. Que é isso? Tem que lembrar desse detalhe? Não, ele é grosso mesmo, viu? É grosso mesmo. Tem como tá aí. Eu vou falar, o pessoal tá mandando ele embora da Europa pra cá porque não tá aguentando isso mais que tá ele. No Brasil, viu? É, o pessoal não tá mais aguentando. E, gente, é tão charmoso que até nos cílios dela tem umas pedrinhas de Swarovski. Não é isso, não? Alex, muitíssimo obrigado por você ter vindo aqui. Tem uma coisa que é incrível na televisão. Quando você vê os cabras na televisão, fala assim, nossa, o cabra vai lá, fica cantando, bará, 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 berê, berê, berê. O cabra pode fazer isso. Isso aí, bicho, não é à toa que faz sucesso. Não é assim que faz sucesso. O cabra sabe tudo de música, estuda, trabalha tecnicamente o negócio. Ralo. Pra chegar aqui, pra comer essa picanha da hora aqui. Não é fácil, ralar não. Muito. Deixa de ser mentiroso. Uma semana de muita paz e muito amor. Vamos tocar pra frente. Não é fácil, mas nunca será impossível. Até semana que vem, se papai do céu quiser, se aquela senhora, dona Pikachu, quiser... Não é não? Porque depois dessa Izzy do meu lado, se eu vier aqui semana que vem... Nossa, pense nesse zóio roxo. Olho roxo tá lendo, até semana que vem. Agora vamos comer, né, Pia? Tu não gosta? Ela abafa quando chega na área. Todo mundo para, todo mundo para. Olham pra ela, pensam que é certinha. Mas quando toma uma, ela fica piradinha. Ui, ui. Comigo, vai na palma.